prato de ciclo. Usaste prato de ciclo? Não tenho prato de ciclo. Tem que estar sempre a compensar para lá direito. Vamos dar gás. Vamos dar gás. Mas olha que pouco a pouco vais lá. Já experimentaste? Eu acho que essa merda falta também de turbina. Praticamente está a voar. Olha o Nuno ali a passar com a zaga elétrica. Não achas que falta de potência no motor? Não achas? Tu não achas? Podias pintar uma pá vermelho, mano. Só ideia. Para quem tinha essa merda toda desmontada. Está fixe. A merda altamente, porque agora esta merda, este lençol